lugar é assim culto, né? Mas a partir do momento que nós reunimos aqui, passa a ser a casa de Deus. Não é a igreja, mas quando nós estamos reunidos, ele se torna um templo do Espírito. Então a gente tem que tomar posse disso aí. Entendeu? Seja por esse período, por esse dia, mas vai ser a casa de Deus. Amém? Tem toda a reverência. Então fica aquele negócio assim, salão da prefeitura, né? A gente está de qualquer jeito. Obrigado, Senhor. Nós queremos, em nome do Senhor Jesus, nessa hora, pedir ao Pai que, em nome de Jesus Cristo, lugar agora venha ser colocado, Pai, que foi construído por mãos humanas, que foi feito tantas coisas aqui, Senhor, tantas apresentações, Senhor, talvez vidas que tenham desagradado aos teus olhos, apesar deles não te conhecerem. Mas, Senhor, em nome de Jesus Cristo, nós, Senhor, colocamos os pés nesse lugar, Pai, e transformamos ele agora, Senhor, pela fé, Deus, em tempo, Senhor, numa casa, onde vai ser feita a adoração, onde vai ser feita, Senhor, a administração da tua palavra. Por isso, em nome de Jesus Cristo, todo mal, pelo espírito maligno, Senhor, que tentou, Senhor, contra a profecia, todas as potestades, os principados, Senhor, os dominadores do mal, Senhor, do mundo tenebroso, que tem tentado, Senhor, contra esse dia, que tem, Senhor, lutado, falhado contra esse dia, Senhor, para que ele não viesse realizar. Pai, em nome de Jesus Cristo, nós repreendemos, jogamos por terra todo mal, todo espírito imundo, todo espírito das trevas, todo ócio certa, todo dado maligno, todo dado inflamado, nós jogamos por terra agora em nome de Jesus Cristo, ó Pai, para que o teu nome seja glorificado nesse lugar. Ao Senhor Jesus Cristo, e o teu Espírito, ó Pai, acha liberdade para estar, ó Senhor, aleluia, tocando nos corações nesta tarde. Obrigado, ó Senhor Jesus, prepare esse lugar, Pai, em nome de Jesus, não deixe nenhum problema de som, nenhum problema, Senhor, de luz, nenhum problema, Senhor, humano, nenhum problema físico, nada, ó Senhor, que venha atrapalhar a glória, Senhor, que estará dada para ti, Senhor, neste dia. Obrigado, ó Senhor Jesus, nós te colocamos à tua disposição, capacita, Senhor, assim como o Senhor capacitou aqueles dois, Senhor, servos de Moisés, para montarem o tabernáculo, ó Pai. Capacita os teus servos, ó Pai, para estarem montando todo este som, este caminhamento, sem problemas, ó Pai, em nome de Jesus Cristo. Abençoa já o coração de cada um que vai ouvir a tua palavra, Senhor, para a glória do teu nome. Nós oramos e agradecemos.